Estou ficando sem tempo. Deveria ir ao Jezebel Plaza. Quase acabei com a tua raça. E agora não vai levar nada além de dentes quebrados se não disser onde estão os dados da extorsão. Eu falo onde está, mas não vai te servir pra nada. Eu volto em uma hora e vou te pegar. Não, não vai. Acho que fui o primeiro a chegar. Tenho que encontrar um lugar para ficar de tocaia despercebido. O Pinguim. Nenhum centavo troca de mãos nessa cidade sem que ele saiba. Se alguém sabe onde o Máscara Negra e seus assassinos estão, é ele. Mas o Pinguim é difícil de encontrar. Seus capangas estão em negociação aqui. Eu farei com que falem. Pessoal! Então, garotinhos... O que querem de Natal? Espere, eu já sei. Agora vejamos se vocês foram malvados ou... bonzinhos. O elemento com o chapéu de Noel deve ser o chefe. O Pinguim. Eu não sei. Onde ele está? Eu juro. Maldição. Acorde. O que houve? Hora de falar. Onde está o Cobblepot? Me solta! Se você insiste... Por favor, pare! Pare! Eu conto! Eu conto tudo o que quiser saber! Por favor, não! Tarde demais. Já tenho o que preciso. Se eu puder acessar esse cartão, sim, posso localizar o Pinguim. Alfred, tenho interferência nos meus sistemas de comunicação. Problema no seu lado? Não, senhor. Estou vendo também. É da torre GCR mais próxima. É o mesmo sinal que interfere nos sistemas de autonavegação do Batwing. Destaquei a torre em seu mapa. Preciso interromper o sinal para conseguir rastrear o Pinguim. Lute!
dizer, para que usar recursos cognitivos em um problema se você pode apelar para a força? Quer saber? Se você pedisse educadamente, eu abriria para você. Eu devo dizer parabéns. Talvez você não seja tão estúpido quanto eu pensava. Por que está fazendo isso, Enigma? Você é direto, gostei? Vou ser franco, então. Quero a limpeza de Gotham. Ela está cheia de brutos que controlam as coisas com violência e intimidação. Você não respondeu minha pergunta. Por que você não me deixou terminar? Quero me livrar deles, Batman, para melhorar o padrão intelectual e moral de Gotham. Mas eu não sou um brutamontes como você. Eu sou muito mais refinado. O que você está fazendo é a mesma coisa que roubar. Não há nada digno nisso. Uma resposta previsível e banal. Adeus. Agora eu posso acessar o cartão SIM que peguei do traficante de armas e invadir a comunicação do Pinguim. O Pinguim tá nervoso porque a negociação deu errado. É, se eu tivesse envolvido nisso, eu cairia fora da cidade. Alfred, tem um sinal dos capangas do Pinguim, mas não é associado com nenhuma frequência conhecida. Ah, sim, vejo aqui. Parece que o Pinguim possui sua própria rede sem fio privada, usando transmissores e laptop como estações ad hoc. Ele envia as frequências para seus homens por rádio bidirecional. Há duas dessas estações de comunicações perto daí. Ótimo. Marque-as no meu mapa. Se eu encontrar e invadir esses walkie-talkies, posso triangular a posição do Pinguim. Nisso? Tenho que achar a próxima estação de comunicações, então poderei triangular a posição do Pinguim. Atrapalhar nosso carregamento. Como salvar a própria pele? Então, da próxima vez que inventar uma história, torça para que a pessoa que esteja ouvindo seja mais burra que você. Ai, mesmo. Não tem ninguém mais burro que você! Senhor Cobblepot, juro que era um morcego. Ele jogou o Rick do telhado da Torre do Relógio bem na árvore de Natal. Não me importa o que você acha que viu. Se você não voltar aqui com meu dinheiro em 10 minutos, eu vou arrancar seus olhos. Aí você nunca mais precisa se preocupar em ver nada. Estamos entendidos? Sim, senhor Cobblepot. Desculpe, senhor Cobblepot.
certo, pessoal. Escutem aqui. Eu sei que eu devia cancelar nossas lutas do Boiler Deck neste ano, depois do que aconteceu hoje no Jezebel Plaza, aí mas só pra mostrar você, como sou legal, as lutas continuam. Então, vão para o navio agora mesmo, se quiserem fazer suas apostas. O Pinguim está se escondendo em um navio velho. Não é à toa que ele foi difícil de achar. Não vão tirar os atrasados. O Pinguim tem atiradores por aí. Tenho que neutralizar esses atiradores em silêncio para avançar. Aí, Deltão! Ah!
Batman. Parece que alguém trouxe um morcego pra uma luta de facas. Vou enterrar você. Bem-vindos, bem-vindos. O que você... Sabe esse pessoal do primeiro round? Você vai ver. É por isso que eu continuo com vocês. Bem, isso e eu preciso de alguém pra limpar o Victório. E não pensem que eu não percebi quem não apostou em si mesmo. Ou vocês são mesquinhos, ou não têm autoconfiança. Qualidades indesejáveis as duas. Eu dou um jeito em vocês depois do torneio. Mas vamos começar. Quem está pronto para a ação? O Pinguim organizou um tipo de torneio de lutas. É pra lá que eu tenho que ir. Não, o Pinguim só tá testando o material por conta própria. É ele! Especialmente nesta cidade. Chuta nos dentes! Minha suspeita estava certa. Essas naves robôs são as mesmas que encontrei na Blackgate. Thank you.
joias da família? Certo, rapazes. O resto de vocês, futuros perdedores, vão ter que passar vergonha sem mim. Deus sabe que vocês conseguem. Eu tenho negócios para cuidar com o escritório e não quero ser perturbado. A Tracy vai cuidar das lutas até eu voltar. Parece que o Pinguim estará no escritório. A Tracy deve saber onde é. Eu farei com que ela fale. Agora esse é um velho do mal mesmo. E ele merece boas-vindas apropriadas, não é, rapazes? Você me poupou muito trabalho vindo aqui, Batman. Vou matar você. Depois vou dar um choque no seu coração. E matar você de novo. Não tô aqui pra falar. Tô aqui pra te dar uma surra. Esta é a sua última chance. Eu sei. Eu sou assustador, não? Esta luta. Quem vai me mostrar onde o Pinguim está? Certo, seus inúteis. Hora de fazer por merecer a janta. Aí! Vocês estão soltos? Não importa o quanto doer, vai doer mais ele chegar ao Sr. Fogopó. O Cobblepot. Não vou te falar nada. Um pouco mais de força e eu esmago sua laringe. Como vai ser? Tá bom, tá bom. Ele tá no escritório. O único caminho é pelo teatro, do outro lado do cassino. Mas você não vai passar da Tracy. A Tracy não é um problema.
Foi melhor que o último interrogatório. Esse idiota não sabe de nada. Minha chance de achar o Máscara Negra é o Pinguim. Do teu parceiro, Choque. Ele já tá de pé e disse que você pode ter levado esse round, mas a luta ainda não terminou. O senhor Cobblepot vai acabar com o convidado dele e pode descobrir que vocês inúteis deixaram o Batman estragar as lutas no Boiler Deck. E aí, o que acham que vai acontecer? Pensem nisso, rapazes. Não vou sentir falta dessa lata. Como você acha que vai chamar? Final Offer 2? Não pode, querido. Final Offer é o certo final. Tipo final, não pode ter outra depois. Tem razão. Bom, talvez o nome novo dê sorte. A gente está precisando. Ainda mais se você não estiver por aqui.
Isso é sério, rapazes. Agora está fugindo. Eu deveria ter amarrado o sujeito. Alfred, enfrentei um dos matadores. Lester Buchinski. O choque. E o senhor está bem? Sim, mas ele conseguiu escapar. As luvas dele soltam um pulso eletromagnético forte. Se você conseguir isolar o sinal, eu posso rastreá-lo. Vou trabalhar nisso. Para onde o senhor vai agora? Estou indo para o cassino Final Offer. Vou fazer a assistente do pinguim e levar até seu chefe. Cassino. A assistente do pinguim deve estar perto. Vou obrigá-la a me dizer onde é o escritório do Cobblepot. Ele sempre esquece as coisas. Será que eu levo pra ele? É sério? A gente tem que levar essa grana antes do morcego chegar. Tá certo. Aí, você tá pensando mesmo que eu? Tô pensando que você devia calar a boca e empacotar a grana. Mas tem muito. Ele não vai dar falta se eu pegar só um monstro. Peraí, eu percebo? Desculpa! Mas você insiste em me perturbar, né? O senhor Cobblepot não está aceitando visitas. Não pode ser para falar com ele. Então faça o favor de ir embora. Ao teatro, e a entrada é controlada por aquela sala de segurança. Yeah.
É o cão que mataram o desgraçado. Outros caras devem ter assustado ele. Hum? Essa roupa! Deviam botar você na... Agora eu entrei bem. Candy! Ela vai levar uns tapas, isso sim. Melhor que seja um batom, isso que procura. Aí! Você não pode fazer isso! Eu tenho claustrofobia! O Cobblepot não vai ficar feliz quando souber disso. Me solta! Não tem graça! Tá limpo! Vamos! Já chega! Abre isso e me solta! Rapaz, não pode entrar aqui. Sabe o que a gente faz com penetra? É, eu acho que você tá querendo saber. Vou estourar sua cabeça. Você vai direto pro hospital. Que maneiro. Acabe com ele. Na paz. O Final Offer não é uma magia. E pensar que eu comprei por uma pechincha de um pirata da Somália. Não vender como sucata, acredita, você? Mas o dinheiro não foi seu. Foi seu trabalho de gênio. Antes, meu navio híbrido de carga e passageiros, Olivia B. Você sabe que o Sr. Falcone não vai aceitar isso. Quer terminar comigo, que nem seus amigos? Que escolha! Vocês todos, vocês não têm ideia do que vão começar. Você não entendeu. Os Falcones já eram, acabou, é o fim do Império. Agora é a nossa vez. Bem-aventurados os humildes, porque deles é o reino dos céus. Tá me chamando de quê? Humilde, é da Bíblia. Ah, nunca li esse livro. Mas se você gosta de rezar, então devia calar a boca, rezar pro teu chefe, falar pro meu chefe. Não, não! Vai, vai! Que droga! Ele ficou pendurado que nem um vivo. Tá vivo ainda? Aí, eu vou te tirar daí, irmão. Veio daqui. Tenho certeza. Eu sei que eu vi alguma coisa.
tornozelo? O que tá pegando por aqui? Quem da gente ele vai pegar agora? Viram o que acontece, né? É o que acontece com quem dá mole. Isso não tá acontecendo. Não comigo! Levar esse pobre trouxa comigo! Diz o que você quer, eu não fiz nada. Quem é o teu chefe? O que o Pinguim quer com ele? Alberto Falcone, mas não faço ideia do que o Pinguim quer com ele, juro. Eu não sei qual é o teu jogo, mas o velho Falcone ia ficar te devendo uma se você pegasse o Cobalt Pot. Ele tá bem ali atrás daquela porta. Não, obrigado. Não preciso de Falcones na minha conta. O senhor Falcone me mata se eu não levar o Alberto pra casa vivo. O senhor Falcone me mata se eu não levar o Alberto pra casa vivo.
Onde estávamos, Candy? Você sugeriu que o Albertinho aqui... Oi, querido. Tente convencer o pai dele a antecipar a aposentadoria. Ele não concordou. Chamou você de... Vejamos. Psicótico maldito. Não, não, não. Por favor. Agora escuta direito, Falcone. Porque é a última vez que eu vou pedir. O que você vai falar pro seu pai? Nós vamos sair do negócio de armamento. Prometo. Ele vai fazer isso. Sua boca tá mexendo, Betinho. Mas não é o som que eu quero ouvir. Quero ele morto, idiotas! Por favor! Não vou descer com vocês! Por que vocês estão esperando? Vamos! Por que eu pago vocês, inúteis? Espera! Espera um minuto, droga! Tá bom, já deu! Eu não fiz nada errado! O Máscara Negra colocou minha cabeça a prêmio! Onde ele está? Não controla onde esses caras andam e você não é um cara popular nessa cidade! Tempo está acabando! Espera! Espera! Lacey Towers! Teve um assassinato! Era pra ser a fortaleza dele! Mas o Máscara Negra... Ele tem os problemas dele! Alguém invadiu lá e... Parece que o jogo acabou antes de começar. Não estou jogando, Slade. Diga onde está o Máscara Negra. Justiceiro? Um desperdício de talento. Tente de novo. Vejo que ainda tem alguns truques. Thank you.
acabou, Slade. Você é humano? Bom te ver, Batman. Agora pode sair. Não posso deixar o Pinguim escapar. Tenho mais perguntas para ele. Posso usar o dispositivo de exterminador para subir até o balcão. Posso usar essa ferramenta que peguei do exterminador para subir até lá. Você entrar embaixo da saia de uma freira do que aqui nesta sala. Vá em frente. Bate um pouco mais forte. Deixa eu sentir. Bom, como você viu, tô ocupado. Feliz Natal. E fora daqui. Não há como chegar até o Pinguim agora. Minha única opção é ir para Lazy Towers e investigar o assassinato que ele mencionou. Alfred. Veja se consegue informações sobre um assassinato em Lacey Towers. Parece que a polícia está na cena do crime, senhor. Ah, e isso é interessante. Estão dizendo que a vítima é o Máscara Negra. O Máscara Negra morto? Estou a caminho de lá agora.